Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então, pessoal, iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Então, comecei aqui a tirar roupa de cama para lavar, né? Lavar roupa de cama, já lavei o banheiro. E aí eu queria gravar e mostrar para vocês, né, o que eu tô fazendo hoje direitinho, né? Fechar aqui porque o guarda-roupa tá um pouco bagunçado e eu tô precisando de organizar, de dar organização, gente. Eu vou gravar para vocês organizando o guarda-roupa. O guarda-roupa tá muito bagunçado. Mas aí eu tenho que tirar um dia certinho para poder estar organizando, né? Então, gente, aqui no quarto, vou mostrar para vocês. Eu comecei a tirar e resolvi gravar, né? Mas aí eu já tirei aqui um pouco, ó. Já coloquei esse lençol aqui limpinho, ó. Tirei as fronhas ali para lavar, aqui tá o pano para lavar. Só um minutinho, gente. A gente deu uma pausa aqui, eu vou trocar a fraldinha dela, ela acabou de acordar. Aí deu uma pausa aqui, vou trocar a fraldinha dela. E daqui a pouco eu volto com vocês. Voltei, né? Tive que dar uma pausa pra mim dar de mamar, né? Porque a gente, quando tá amamentando, tem hora que a gente tem que largar tudo, né? Pra dar de mamar. Tô até de pijama ainda, gente. Camisolinha ainda. Mas já vou trocar também. E aí eu parei, né? Pra dar uma pausa ali. Dei uma pausa pra me dar de mamar. Dei de mamar. Agora eu vou terminar aqui, ó. Terminar aqui, né? A baguncinha. Hoje eu tô só trocando roupa de cama mesmo, gente. Mostrar pra vocês que eu já lavei o banheiro. E aí eu vou trocar as roupas de cama tudo hoje. Amanhã eu vou dar uma limpada na casa, né? Não vou limpar hoje, não. Porque ontem eu passei o paninho no chão. Então hoje tá assim, básico. E agora eu vou mesmo só trocar roupa de cama e pôr pra lavar, né? Já coloquei uma máquina. Agora já vai pra segunda máquina pra bater. E é isso. Não, tô dizendo pra mim. Você faz. Então você pega esse biscoito e faz café. É, mamãe tem que fazer café ainda. Você pegou o iogurte? Sim. Aqui no quarto. Eu já dei aqui aquela ajeitadinha, né? Igual eu falei com vocês, troquei as roupas de cama. Ó. Aí troquei aqui, ó. Tá arrumadinha a cama, roupa de cama limpinha, né? Tava precisando, gente, de trocar roupa de cama. Ali na cômoda tá limpinho, que ontem eu passei o paninho. Troquei a roupa de cama do beicinho dela também, ó. Troquei, né? A roupinha de cama. Coloquei a roupinha de cama limpa. Aqui tem bastante roupinha dela pra lavar, ó. Aí, hoje eu tô lavando roupa de cama, não sei se vai dar pra lavar. Mas aí, se eu não lavo amanhã, eu lavo no sábado, né? Aqui ficou o modificador, né? De ar, né? Pra poder deixar o quarto com o ambiente mais... Né? Porque como ela tem... Teve problema respiratório, tá muito seco. Então, à noite, todo dia eu ligo mais ou menos 2 horas. Deixo ligado, que eles falam que não pode deixar a noite toda. Então, eu deixo mais ou menos 2 ou 3 horas ligado. Depois eu vou e desligo também. Aí ficou assim, gente, o quartinho. Tudo ajeitadinho, tudo arrumadinho. Ó. Vendo? Aí o banheiro aqui, gente, ó. Vou mostrar pra vocês que eu já lavei ele hoje. Ó, já lavei, ó. Tá tudo limpinho. Ó, esse aqui é soro que eu tava pondo no narizinho dela. Porque de vez em quando a gente tem que colocar porque fica muito seco o narizinho, né? Aí a gente coloca um soro pra umedecer as casquinhas que ficam dentro do nariz, né? As serinhas que fica dentro do nariz. Aí eu dei uma geralzinha aqui no banheiro também. Já lavei, tá limpinha. Só falta colocar a toalha. Aqui na sala, gente, não fica 100% arrumado. Porque ela, ó, agora ela só fica no chão. Que ela tá engatinhando, né? Então ela só fica no chão. E aí eu coloquei esse tapete aqui. Lavei esse tapete bem lavadinho. E coloquei esse edredom por cima pra ela tá ficando, né? Pra ela não ficar no chão. E aí a sala fica mais ou menos assim, gente. Mas tá limpinho, já deu uma limpada também aqui na sala. Então tá limpinho. Já balancei o tapete lá fora, tirei toda a sujeirinha, né, do dia anterior. E coloquei ela aqui pra poder ficar aqui. A Emily fica sempre com ela, não fica sozinha. A Emily tá sempre com ela. A Emily tá comendo um biscoitinho de polvilho, tomando um iogurte ali. O quartinho da Emily, gente, eu já dei uma ajeitada também, mais ou menos, ó. Já tirei a roupinha de cama dela, já coloquei a roupinha de cama limpinha. Aí tem uma baguncinha aqui que é dela, ela que vai arrumar, ó. Baguncinha de escola dela.
Isso aqui, gente, é o bebê conforto da Maria. Gente, todo dia à noite eu molho essa toalha e coloco aqui, né? A toalha molhada também é muito bom, gente, né? Quando você tá dormindo, para respirar e tudo assim, pro ar ficar aquele ar mais úmido, porque o tempo tá muito seco, né? Então eu coloco essa toalhinha aqui. E aí o quartinho dela tá assim, gente, ó, tá arrumadinho. Só ela organizar aqui essa mesa, que eu deixo pra ela organizar. Eu não mexo, deixo pra ela, que ela tem que aprender a organizar e deixar a coisa organizada. Então tá limpinho o chão também, ó. Então agora eu vou aqui pra dentro, já tá limpinho. Eu vou vir aqui pra cozinha, ó. A cozinha também tá limpinha, gente. Eu vou passar a vassourinha no chão e vou dar uma limpezinha ali mais ou menos, ó. Então tá limpinho aqui também. Então falta mesmo só a cozinha de lá que tá com prato sujo de janta e etc. Mas aí eu vou dar uma ajeitadinha também. Então, pessoal, aqui na cozinha de dentro, eu realmente passei só um paninho aqui nessa mesa. Ali eu nem mexi, gente, que eu vou mexer amanhã. Amanhã que eu vou dar uma limpeza ali no micro-ondas, tô precisando limpar. Vou dar uma limpeza ali embaixo ali, ó, no móvelzinho. Passar um pano lá no armário. Hoje eu só dei uma organizada mesmo. Então ficou assim, ó, organizadinho. Só da gente dar uma organizada, a gente passar a vassoura, já muda o ambiente totalmente, tá vendo, gente, ó? Já mudou o ambiente totalmente. Então eu passei só a vassourinha mesmo e passei um paninho aqui na mesa, passei um paninho ali que tinha uma farinha derramada ali. E aí amanhã mesmo que eu vou dar uma geralzinha aqui na cozinha, né? Cozinha de dentro. A cozinha de fora, gente, olha aqui pra vocês verem. Meu Deus do céu. Gente, como é que pode a gente sujar tanta vasilha e a cozinha não ficar organizada, né? É impressionante. A gente arruma, arruma, no outro dia amanhece tudo assim de novo. Não sei na casa de vocês, mas aqui em casa eu não sei o que que acontece. Todos os dias a cozinha amanhece assim, que eu não lavo vasilha à noite, né? Eu lavava quando eu trabalhava fora. Agora eu não tô trabalhando fora, então que ó, a cozinha amanhece desse jeito, gente, desse jeitinho. Aí que agora eu vou dar uma lavada nessas vasilhas, vou dar uma organizada aqui nessa pedra aqui, né? Vou passar a vassourinha no chão. E é isso, gente. E o sol tá bastante quente, ó. Como você está vendo, bate aqui de manhã, né? Fica bastante quente. Mas quando bate lá para as 10 horas, já vai passando também, né? Então, que agora eu vou dar uma organizada aqui. E aí eu mostro para vocês tudo limpinho, tá bom? Aqui agora terminando de limpar o fogão. Gente do céu, meu marido fritou um inhame ontem. Em algum lugar as pessoas falam inhame, em algum lugar as pessoas falam cará, né? Mas pensa numa sujeira aqui de gordura aqui no fogão. Meu Deus do céu. Nossa, o homem é totalmente diferente, né? De mulher. Mas aí eu não tô limpando 100% não. Eu passei só o paninho mesmo. Eu tenho que dar uma geral nele mesmo, gente, no fogão. Agora não vai dar pra fazer isso porque tem outras coisas pra me fazer. E a Maria tá bem chatinha lá na sala. Não dá pra ficar deitada lá. Então eu tenho que, né, dar mais atenção pra ela. Então eu tô mesmo só tirando aqui a gordura mesmo. E depois aí eu vou lavar mesmo o fogão. Porque tem bastante gordura. Tem um restinho de comida aqui pro almoço. Olha lá, ela chorando, tá vendo, gente? Então é tudo na correria. Aqui, mais ou menos, né, gente? Que ficou aquela panela ali pra lavar ainda, que tá, tem uma rapinha agarrada no fundo dela. Mas já lavei, ó, todas as louças. Acabei de fazer um café. Limpei já o fogão, deu uma limpadinha no fogão, mais ou menos, mas também tem que esquentar o moço. E aí dei uma limpezinha ali, ó. E aí ficou assim, gente, a cozinha. E tem o coador pra poder lavar, que eu acabei de fazer um café aqui agora. E é isso, gente. Aí dei uma ajeitada mais ou menos aqui na cozinha. A outra tá aqui, ó. Olha lá. Dando uma chorar lá pra dentro. Aí trouxe ela no carrinho pra cá. E aí, gente, eu vou agora tomar um cafezinho, que até agora eu não tomei café. Tô morrendo de fome. É, parece que quando a gente dá de mamar, a gente sente mais fome, né? Parece que as crianças sugam a gente. E a gente acaba, dando mais fome. E até agora eu não comi nada, gente, vocês têm noção. Eu fui levantando e fui dar um jeito de organizar a casa e acabou que eu não comi nada até agora. Agora que eu fiz um cafezinho ali, aí eu vou comer um cafezinho com a bolachinha
Mas também não vou comer muita coisa não, porque daqui a pouco já é hora de almoço. Então, se eu comer um biscoitinho, uma coisa assim, muita coisa, aí eu não almoço. Mas assim, tô varada, gente. Agora eu vou comer alguma coisa aqui, tomar um cafezinho. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Ah, eu vou mostrar pra vocês aqui também que eu tô lavando roupa. Que foi, princesa? Que foi? Ei, meu amor, mamãe vai se pegar, tá bom? Viu, gatinha? Aqui sua aguinha, ó. Aguinha da Maria. Aguinha da Maria. Olha lá, gente, gracinha. E aí, gente, eu tô lavando roupa também, igual eu falei com vocês, troquei roupa de cama, essas coisas. Ó, já lavei as toalhas, ó. Lavei um bocado lá embaixo, coloquei mais pra bater. E é isso, ainda tem umas duas ou três máquinas de roupa pra bater ainda. E é isso, a loucura, daqui a pouco leva a menina pra escola, né? Ajeitar a menina pra levar pra escola, então loucura, loucura. Então, gente, um beijo no coração de todos, que Deus abençoe grandemente a vida de cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!